Estamos indo até o Museu da Honda. Bom dia, bom dia, bom dia, amigos. Vamos nos encontrar com alguns membros do Rota 316 no primeiro posto da Rodovia dos Bandeirantes. A gente saiu na frente para não ficar aqui no anda e para. Marginal do Rio Tietê. Cruzar aqui a marginal com muita atenção. O Museu da Honda fica em Indaiatuba. Dei uma pesquisada. Muito bacana. Tem toda a história lá da Honda, das motos comercializadas no Brasil. Tanto as que são fabricadas, né? Quanto alguns modelos importados. Trânsito, hein? 8 horas da manhã. É, rapaz, São Paulo não tem jeito. Sábado, esse trânsito. Previsão hoje do clima, temperatura 35 graus.
vai ter o... Acho que tá tendo a Fórmula E. Acho que é isso. É isso mesmo. Paramos no posto aqui para ver que a placa tá caindo. Ah, arregaçou o parafuso. Vamos lá, nós vamos parar no posto da Bandeirantes, melhor. Vamos parar no primeiro posto, vai nem ver. Vamos lá, a gente para lá, é mais fácil de arrumar. É. Melhor. Bora! Calor que tá! A melhor coisa que eu fiz pra andar de manhã assim nesse solzão foi ter trocado a viseira, colocado a viseira, fumei a viseira pra sol. Na verdade o capacete já vem com essa viseira, eu que não usava.
atento com o radar. É isso que o Carlinhos está preocupado. Agora que pega a rodovia dos Bandeirantes. Isso aí, uma boa ventilada, bonita essa GSX S1000F. Thank you.
muito bem essa GS, hein? E essa GS é 1200. Esse posto aqui. Pula para trás. Chegamos aí na junto com a turma do Rota.